Pero estas mañanitas extracte fruto, extracte, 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 extracte. Ainda não vai muito, que não tem que for. Posso também, Patrícia. Conta quem é falta? De como? Ah? Está aqui futa, é nítida na fronte, e praça, não vai ir, quando ela não cai. Está aqui futa, futa só. Goed zo, mooi.